pavê de preguiçoso e ainda vai um Kit Kat maravilhoso que dá um toque final nessa receita e muito especial, claro. Se você não é inscrito no canal ainda, já se inscreve porque tem vídeo todos os dias à 1 da tarde e também ativa o sininho aí pra você não perder nenhuma notificação. Deixa aquele like pra ajudar o canal e bora pra receita. Em uma vasilha eu começo colocando 2 latas de leite condensado e junto eu coloco 2 caixinhas de creme de leite. Vamos mexer bem até ficar homogêneo, aí é só reservar. Em outra vasilha eu coloco a gelatina em pó incolor e sem sabor e 5 colheres de água para hidratar. Aí é só levar ao micro-ondas por 30 segundos e juntar com o nosso creme. Agora em uma forma vamos colocar as nossas bolachas maisena. Vamos cobrir com o nosso creme branco. Coloque mais bolachas maisena. E em seguida o restante do nosso creme branco. Deixe reservado. Agora com 600 gramas de chocolate ao leite, vamos fazer uma ganache. Temos que derreter em micro-ondas ou em banho-maria. Após derreter, coloque 1 caixinha de creme de leite. E mexa bem até virar a nossa ganache maravilhosa. E olha só como é que ela fica brilhante. É incrível. Como é uma receita do preguiçoso, eu nem vou levar a geladeira. Eu vou jogar tudo por cima mesmo e espalhar com cuidado. Afinal, a gente quer ganhar tempo, né? Após espalhar tudo, vamos acrescentar o Kit Kat por cima. E isso vai ficar escandalosamente maravilhoso. Agora é só levar a geladeira por 2 horas e está pronta a sua sobremesa. Se você gostou, não esquece de compartilhar com seus amigos no WhatsApp e Facebook. Um beijo no coração de vocês, até a próxima receita e tchau, tchau! E se bailamos pegar na vida.